Ei, laranjeiras, tudo é tão lindo. Os torcedores são tratados como irmãos. Lá não existe briga, só existe a paixão por um clube tão querido e campeão. Em Laranjeiras, toda a torcida é recebida com muito amor. Eles têm orgulho de na vida serem mais um tricolor. Os tricolores são assim, eu tiro todos só por